Welcome to the World Series of Poker. They say anyone can win and everyone is ready to dream. A field of talented pro and amateur players are here to compete for poker fame and fortune. Who will walk away with the money and the championship title? The action starts now. Your bonus chips. Check out today's happy hour special. This boost earns more XP during happy. Welcome to the World Series. Ora, sejam muito bem-vindos aqui a mais um jogo de Games with Gold. Desta vez temos um jogo de cartas, um jogo de póquer. É o World Series of Poker Full House Pro. Eu sou aquele bonequinho ali na ponta com a camisola vermelha do Benfica. Vamos começar então este mini torneio de póquer. Apenas uma table. Vou tentar fazer um jogo normal, sem grandes preocupações. Não vou tentar chegar ao pódio nem nada. Se chegar lá, cheguei, contente-me com o terceiro lugar. Não preciso estar a perder tempo deste vídeo para vos mostrar a chegar à primeira posição. Tenho um 10-4 de ouros. Posso então aqui talvez apostar as 100 fichas, tal como fiz agora, para tentar fazer um full house, se tiver sorte. Não, neste caso não tive. Saem 2-8 e um 7, não me dá grande hipótese de full house, até que precisava de outro tipo de cartas. Flush é impossível, cá está, eles a apostarem 400, eu desisto. Vou esperar então que termine esta mão. Lá está, ali com os brinquinhos, com o relógiozinho, ganda maluco. Billy Boy 007 ganha com dois pares. Com um par, peço desculpa, com um par. Vamos então agora para a segunda jogada. Ganhei um brinde. Que é um brinde, deve ter sido tido. Tenho 4.900 fichas, Simon 5 copas, um valet de copas. A possibilidade de flush, se tiver mais 3 copas consigo fazer um flush. Está tudo a fazer call, ninguém a fazer grandes apostas. Eu faço também um call de 100 fichas. Ninguém ainda fez grandes apostas, tudo à espera do flop. Sai agora o flop, sai-me então um 3 de ouros e 2 copas. Basta mais uma copa para eu conseguir fazer o meu flush. Estou a pensar talvez agora puxar um pouquinho grande, se arriscar um pouco. O pote vai em 1000, 1800, 1900, 2100 pote. Tudo a puxar grande agora, eu vou também a puxar grande. Cá está. Eu faço uma aposta de 1800 fichas, apenas a cobrir a aposta anterior. Está um pote agora já razoavelmente grande. Toda a gente está a fazer calls e raises. Eu faço um all-in agora, all tipo, in. Já tenho a certeza que vou ter que jogar. Entre perder 1800 e perder 3000 não é grande a diferença, é apenas perder mais metade. Sai-me um 10, espantoso, tenho um flush. Agora quase 100% de hipótese de ganhar. Toda a gente também a fazer all-ins, isto é ótimo para mim. Vai em 20000 o pote. É pote grande. E ganhei eu com flush. Toma, ipa, ipi. Manada. Billy Boy 007 faz dois pares. Ganha apenas 300 coins. Eu levo então com flush 20.100 coins. Grande pote. Espantoso esta reviravolta. Ganha aqui uns badges, uns tokens por ter feito all-in
e por ter mandado pessoas fora da mesa, eliminadas das jogadoras do torneio. Vamos então assim continuar a jogar, penso eu. Exatamente, conquista desbloqueada do Scratch, vamos lá. Ora, 10 dama, não é uma boa mão, sem fichas para ver o jogo, parece-me razoável. Eu agora tenho tudo na mão, até posso, se me apetecesse, fazer colos maiores para que os outros tivessem de pagar para ver. Mas não vale a pena sermos egoístas ou gananciosos. Tenho neste momento um par, parece-me bem. Um par de damas, segundo par mais alto da mesa, que poderia neste caso haver. Vamos fazer um check, talvez, ou vou apostar. Deixa-me pensar, 3, aposto 100. Parece-me bem, é uma aposta baixa, não assusta ninguém. Aqueles sem se assustar. Uma aposta relativamente baixa, apenas para dizer que estou a apostar para tentar ganhar um pouco mais do pote. Sai agora um as, isto pode vir trazer-me problemas mais tarde. Mostro agora a fraqueza da minha parte fazendo um check. O meu oponente também faz check, não é nada de especial. Tá. Parece-me que não há assim grande mão em jogo da parte dele. Vamos continuar a ver, ele aposta 500 agora, já depois de ter essas cartas todas. Significa que tenho de meter 400 na mesa, foi o que eu faço. E vamos lá ver quem sai. Ah, ele tinha um as. Agora posso daqui esconder as cartas todas ou mostrá-las. Eu mostro apenas o meu 10. Não vou mostrar o resto. Ele tinha um as, foi um par mais alto que o meu. Um bocadinho de sorte naquele as que saiu, mas pronto, conseguiu-me vencer com aquela mão. Tenho um as 8, é uma daquelas mãos que eu não gosto muito de ter cartas ases na mão, faz-me querer apostar muito e acabo sempre por me fazer perder fichas estupidamente. Vamos lá ver, 400 para ir, não vou, fui esperto. Não vale a pena até perder mãos por causa de ter um as na mão. Como podem ver, tinha as 8. Até agora aqui não tinha sido nada, são um 7 com 6. Não diz nada. Rei também não vinha ajudar em nada. O que podemos ver mais aqui? Temos então aqui uma aposta um pouco mais forte, de 400. Parece-me bem. Sai um 6. Não faria absolutamente nada com esta mão. Era apenas mais uma mão para eu conseguir perder dinheiro. Tem um trio. Ou um full house. É verdade, full house. Grande jogada ali do nosso jogador, o Omega. O Omega Demon mandou mais o Billy Boy 017. Com os porcos. Olha ao próximo, 9-2. Uma daquelas mãos que não serve para nada. Vamos lá ver o que é que eu faço com isto. Estou um pouco sem jogo. Neste momento somos 3. Eu vou ver. Só por dizer que... Ora, sai 10-18. Só por dizer que são um pouquinho em jogo. Pode dizer que consigo roubar as fichas deles. Sem grandes apostas. Tentar ver o que é que os meus adversários fazem. Esta aposta 200. Talvez para fazer nós desistirmos. Foi como aconteceu comigo. Não vou arriscar. Não tenho jogo nenhum. Está apenas entre estes dois jogadores. Entre o Leopoldan e o Captain Jax, ou Gaz, peço desculpa, Captain Gaz. Está um pouco mais agressivo, Captain Gaz faz então 400 fichas, uma aposta que é coberta por Leopold. Estão dois pares na mesa cobertos por uma dama, pode ser que alguém tenha aqui um trio. Cheira-me que o Captain Gaz terá então um jogo melhor, aposta agora 800. Está constantemente a apostar alto. Agora uma grande aposta, 4000 de Leopoldan. Grande aposta, 4000, foi uma aposta mesmo brutal. Nem sequer mostrar as cartas, pode ser bluff. Penso que ele teria um bom jogo. Vamos então à próxima mão.
Estou com 19 mil. Ora, small blind 100, big blind 200, 5-9, novamente daquelas mãozitas que um gajo não pode fazer grande coisa. Eu estou já a pedir para desistir, exato. Não vale a pena. 5-9 não é uma mão que mete a mente de ninguém. Mas mesmo assim, poderia, claro, ir a jogo para fazer luff. Não, sai 4, 5, valete. Não ajudaria em nada. Teria apenas um par de 5. Aqui um all-in do Captain Gaz. Dama Duke. Que é contra Dama As. Sai um 4. Mais um 3. Consegue fazer um flash. Captain Gaz. Muito bem. Sorte no seu river, peço no turn. No turn não, no river exatamente. Na última carta. 6, 3 de paus. Posso talvez ir. É uma aposta. Ou 900 call. Não me parece. Não me parece mesmo nada. Temos então mano a mano, um duelo entre o Captain Gaz e o outro jogador que não consegui perceber o nome ainda. Dá-me a impressão que vou perceber agora, que parece-me que ele vai ganhar a mão. Cá está. Broadster consegue fazer então 2000 fichas nesta jogada. Estamos poucos em jogo. A princípio foi muito alucinante. Às 10 dores, grande mão. Agora sim, vale a pena ir com tranquilidade ver a mão dos outros jogadores. Captain Gaz a jogar, desiste. Omega Demon vai a jogo com um call apenas. O Brossa também está em jogo. Sai um 4-5-9. Apenas tenho 9 dores, que me interessa. Mas tenho um as, pode ser que me safe. Uma carta alta, tudo a fazer apenas. Oi, agora sai uma aposta de 800. Agora é que ela foi bem jogada, fez-me desistir, mas não. O Omega foi a jogo, mano a mano, entre estes dois jogadores. Cá está, um all-in, mostra grande confiança no seu jogo. Ele vai mostrar, não mostra as cartas, dá-me a impressão que seria um bluff que este jogador, o Broadster, possa estar a fazer bluffs para ganhar algumas fichas a nós. 18.800 para quem tinha 20.000 e já perdi algumas fichinhas, mas vamos continuar. Dama 9, não é mau, não é bom, é um bom jogo para se ir ver. Estamos neste momento 2 em jogos, Broadster. Aposta também, 150. Eu passo a fazer um check ou vou apostar um pouco mais. Eu aposto 600. Para talvez afastar aqui quem não tiver jogo. Exatamente. Vamos então. 5, 8, 7, 5. Tenho um 9. Faltavam-me aqui umas cartas maiorzitas. Eu aposto agora mais 600. Ele desiste. Safei-me, não tinha nada. Não vou mostrar. O que interessa é eu conseguir recuperar algumas fichas. Volto a ter as minhas 20.000. Continuamos então. Small blind 150, big blind 300. Para a próxima, penso que já subirão as blinds. Dama valete de ouros, grande mão. Dá-me a impressão que agora será uma boa aposta da minha parte, ir com calma, esperar a ver o que é que eles fazem, ou então talvez logo apostar a grande, mas não, eles estão todos a ir a jogo. São valetes, já tenho um par de valetes, que é muito bom. Eu aposto agora 600. Já desisto um, meu Polton desiste, o Omega desiste, estou eu e o Captain Gaz.
Ah não, o cartão gás assim desistiu. Não mostra as cartas a ninguém. Tenhas pena. Querem ver as minhas cartas? Paguem-nas. Ganho mais 1800 fichas. 21.200. Recupero já muitas fichas. Blind 300, 150. Ou 150, 300, como podem ver no ecrã, o que preferiram. Rei 9, parece-me bem. 300 então. Vamos lá então ver o que os meus oponentes fazem. Vamos ali um check. É um valete 3-2. Valete 3-2 não me ajuda imenso. Não ajuda em nada. Se não pode ser. Posta 900 ali o Omega. 900 é muito, já estou a desistir. Com antecedência. Temos pena, 900 é muito, meus amigos. Sem ter nada, ir 900. Não me parece. Até agora nada. Até agora não faria nada. 1500, ele terá um bom jogo. Poderá ter um duque. Não sei, ele pode puxar logo à grande. Estranho. Eu para apostar assim tanto, teria de ter uma certeza. Talvez um trio. Colin também. Alguém vai com os porcos agora? Ele tem aqui uma dama? Ah, dois pares. Que rançoso. Que rançoso. Mas um bocadinho de bluff, teve sorte, mas conseguiu eliminar o Bloodstar. Temos então 4 em jogo. Basta eliminar mais um para ficar contente. Para poder desistir do jogo. Tudo calminho agora. Estamos apenas neste momento 3 em jogo. Eu não tenho nada, tenho um 3-7. Paus, estou a tentar com um bocadinho de sorte sair um flush. Já estão a apostar aqui à grande e à francesa. Eu vou, desta vez vou. Feliz, vamos ver o que é que sai. 2-4 as, não me ajuda muito. Check ali, check aqui. Eu faço check e siga para bingo. Sai um 7, tenho um par de 7, já não está mal. Captain, check. Omega, check. Eu, toma lá, check. Sai uma dama, nada para mim. Só tenho um par de 7. Se eles começarem agora a apostar, era o suficiente, vou desistir. Faço também um check. Vamos ver quem ganhou. Fiz uma dama, malandro. Aliás, meu Deus. Ganhou 2700 fichas. Muito bem. Próxima mão. Duque 7. Muito má. Muito pobrezinha. Não me parece. Uma aposta de 150. Posso ir ver. Posso apenas ver o flop. Vamos lá então. 2 ases e um 3. Agora é que era para aquela aula, era apostar à grande e o gajo desse passava. Vamos então ver um check da minha parte. Sai dois valetes, dois ases. Tenho nada, meus amigos, nadinha. Eu desisto, então por desistir. O Omega ganha então uma mão. Apenas com os blinds. Faz os 600. Não é mal. Tem 10 mil Omega. Tá, tem um bom valor. 10-9. Possibilidade de straight. Vamos lá ver. Vou se calhar fazer uma aposta alta. Luto 250. Já mandei um ao ar. Captain Jack vai.
Omega, não me parece, mas vai, ele vai. Eu quis ver. Ui, saem duas copas, só preciso mais uma copa. Grande jogada que eu estou a fazer, com muita sorte, mas uma grande jogada. Deixa eu postar, então talvez aqui assim, olha. Olha, 23 mil no pote. Não vai. E este? Também não. Temos pena, meus amigos. Oh, meu tadinho de menino. Oh, molhote. Ganho 4.800 em fichas. Sei lá, vi 23 mil. Estamos à grande, à francesa. Sou o dealer agora. Dama 3. Não é mau. Não é ótimo. Um qual de 300, parece-me bem. O que é que virá agora? Faz o flop. Flop não ajuda em nada. Flop traiçoeiro. Não ajuda mesmo em nada. Sai um duque. Tenho apenas um par de 3. Não é nada de especial. Melhor que nada. Desisti, 900 é muito. 900 é muito para um par de 3. Meus amigos, é maluqueira. Ganho então aqui o Leopoldan. 1500 de fichas. Faz o meu aposto em 900 para ganhar 1500. Foi um bocadinho arriscado da parte dele, pela minha opinião. Ora, do coito, isto é para desistir, isto é aqueles... Não vale a pena. Do coito, ninguém faz nada com isto. Ui, temos festa. Temos um all-in. Leopoldan, desiste. Captain Gaz. Leva mais uns trocos para casa. 900 fichas. Na loucura. Just 1 minute left is this level. As blinds continuam na mesma. Falta apenas um minuto para subir as blinds para 250 e 500. Mais um jogo muito fraquinho da minha parte. 8-3. Não me parece. 9-5 rei. Isto é jogo para apenas fazer checks e ver onde é que isto vai dar. Ui. Esperemos que ninguém aposte. Eu vou talvez fazer um bluffzito. Consegui com o meu bluff sacar as blinds aqui aos meus adversários. Fiz um bluff de 600. Visto que ninguém estava a apostar, eu quis arriscar. Também se perdesse 600 não era muito. Já perdi bem mais. 22.700. Muitas fichas tenho na mão. Rei das fichas. 4 duque. Isto é muito, muito, muito mau. Vamos fazer um call de 150. Parece-me bem. Sai um duque. Tenho um par de duques, o par mais baixo de sempre. Toma lá 600 com o par mais grosso de sempre. Captain Gaz a pensar na vida. Aposta 600. Parece-me ter alguma coisa. Vamos perder mais umas guitas. Vamos, sim senhor, perder mais umas guitas. Faça um check para deixar. Oh, faz all in, 2400. Tumba, eu pago. Que estúpido que eu sou. Ele tem um duque, tem um rei. Conseguiu-me lixar. Tumba com um rei. Ganhando maluco. Não estava nada à espera que eu tivesse um duque com um rei. Muito bem, não. Foi uma boa jogada. Eu fui mais numa de. Adrenalina. 9-3. Isto faz-me impressão a ver os jogadores que passam a maior parte do tempo a ver as mãos a passar. Eu vou fazer um all-in só mesmo para... Isto que era ação, isto é muito lindo. Moment of truth. Toda a gente a desistir. Não mostra as cartas e sim. Tenho 250 fichas. Obrigado, meus amigos. Quero eliminar mais alguém da mesa, isso é que me interessa. 10-3.
Mais uma daquelas mãozinhas que não serve para nada. Mais um all-in. Para assustar os meus amigos. All-in! Quem vai? Quem tem cojones para ir ver? Isto está muito positivo. Desiste. Desiste. Obrigado, obrigado. Blinds aqui para o pai. Senhora, com 10-3, mamar as blinds aos adversários, quem diria? Isto sim é bluff. 500-250, é agora as blinds, 10-3, já estou a puxar para fazer um all-in. 20.000, raise 20.000, toma velhote, e agora vais também, pimba, vai também. E agora é que vai ser das boas. Podes ganhar, não há problema. Ora, isto está mal. Sai-me um 10. Estás a ficar carcomido. E agora? Dama. Isto não sai um as nem um 7. Já eras. Queres ver? Pum! Vai buscá-la, velhote. Ixa, Pacheco! Golzinho aqui para o pai. E mandei mais um com os porcos ou não? Exatamente, Captain Gaz, obrigado a Deus e até para a semana, manda-vos trás. És o mais fraco, adeus. Pronto, estou no top 3, como eu tinha dito, que chegava no top 3. Agora vou passar a jogar mesmo para despachar isto. Tenho 27.300 fichas. Está tudo à hora, eu vou apostar 27.300 mesmo só para despachar. Quem quiser levar, leve. Quem não quiser levar, não leve. Ora, temos então o Omega aí. Às 10. Mas tenho 10, filhote. E agora sirvo um 4. Isso aqui é lindo. Isso aqui era lindo. Era bonito. Ui. Temos um par de damas na mesa. Sirvo um 4, 4, 4, 4, 4. Ah, trio de damas na mesa. Incha Pacheco. Trio of a kind. Pois é, mas cobertos com asa e aquela base. Ora, continuemos então. Ninguém tinha nada, apenas este. 8-4. Eu desisto agora. Para não estarem a ver se vou puxar. O Leopoldo, pelos vistos, já não vai mão nenhuma. Está só naquela de. A esperar que ficar head-to-head. Vamos lá novamente. Próxima mão. Às 8, agora sim. Talvez uma boa oportunidade de apostar. Pumba, 20 mil para o meio. Quer, quer, não quer, não azar. Quem vai? Vais ou quer, Omega? Aposta aí, Omega. Bora lá. Tenhas medo. É para a loucura. Isso mesmo, a grande Omega, pá. Tem aqui um as também. As valetes. Ui. Sai um 8. Quero 8, 8, 8. 8, 8. Sai-me um 8. Ah, quero um 8. 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Manda um 8 para mim, melhote. Ah, 4. Isto não faço nada disto. Gasta Omega. Mamali 29.500 fichas, velhote. Eu já tenho 5.800. Sei lá, vi. Estou quase com os porcos. Já tive dias melhores. Blinds vão subir para 500.000. Posso tentar agora um 6-8, tentar fazer um flush. Outra vez ali, isto seja o que Deus quiser. Leopoldo já não vai à jogada, já não quer saber nada. Eu só quero convocar com os porcos para fazer depois o head-to-head. Ganhei 1000, não está mal. E mais experiência, a experiência também é bom. Pessoal, eu vou tentar agora nestas mãos perder. Estamos quase a terminar também o vídeo de hoje. Eu vou-me já também despedir de vocês com este all-in. Olha, deixem os vossos comentários, sugestões. Terei tudo para vos responder assim que possível. Fiquem descansados, não ficarão sem resposta. Metam o gostozinho da praxe também.
podem também partilhar nas vossas redes sociais. Para quem não subscreve o canal, que subscreva. E vamos ficar então aqui mais umas gadazitas até perder. Tenho então um valet de 7. Vou já fazer então aqui o meu all-in, se calhar, não? Parece-me bem. Pumba all-in, será desta? E um par de oito de mão. Que é isso? I'm ready. Ai, Sam, um valete. Sai, pouco parecia. Já tenho um par de sets, mas não conta, não chega. Um valete, valete, valete. Pum, rei, esquece. E foi desta. Foi com esta jogada que me fui com os porcos. Pessoal, curti muito fazer este vídeo com vocês. Até para a semana, pessoal. Como não se esqueçam de ver, já sabem, quintas-feiras, Games with Gold, aqui no canal, no vosso canal de costume, às 8 da noite. Pumba, fui! Jump, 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 jump